Em Caucaia, você encontra a Clínica de Especialidades Médicas Doutora Marilac. Dentre os nossos serviços temos ginecologia, obstetrícia, laboratório de análise clínica, nutricionista e ultrassonografia de todas as espécies com Doppler colorido. Localizada na rua Jerônimo Amaral, número 134, ao lado da UPA do centro de Caucaia, você encontra a Clínica Doutora Marilac, cuidando da saúde da mulher. Hoje é terça-feira, desejo um bom dia para todos vocês, feliz resto de semana. Hoje eu trago o vereador Weiber Tapeba em três tempos, vai falar três vezes conosco. Ele começa fazendo uma defesa do seu projeto de lei apresentado na Câmara. Vamos ver qual é a defesa que ele faz do projeto sobre aluguel de carros pela Prefeitura de Caucaia. Com vocês, o vereador Weiber Tapeba. Vamos aqui, só para a gente botar a cabeça para funcionar. A empresa que ganhou uma licitação, ela tem um CNPJ, que é vinculado a um endereço. Sim. Quando ela compra o veículo no CNPJ dela, automaticamente aquele veículo, ele também está vinculado àquele endereço. Como é que seria feita essa desincompatibilização de endereço? Não, tem... Para que a gente puder, sabe? Então, assim... Eu posso esclarecer isso aí. A ideia, Weiber, ela é boa, mas é legal? É. Essa é a questão. A placa é estadual. Se eu tenho uma empresa aqui... Eu não sou obrigado a comprar todos os veículos no nome da minha empresa com a placa daqui. Por exemplo, eu posso comprar um carro lá em Brasília com a placa de lá, posso comprar um carro lá no Rio Grande do Sul com a placa de lá. Isso não tem impedimento nenhum. E outra coisa, vereador Messinho, isso que Vossa Excelência falou agora há pouco, é isso que tem que acontecer mesmo. Se você contrata um OS, nós estávamos discutindo OS lá da Bahia, OS de Belo Horizonte, essa OS ela tem por obrigação no contrato de ter um escritório aqui em Caucaia, sim. Ela tem a obrigação de contratar um preposto, sim. A maioria dos contratos, de acordo com a lei de licitações, ela impõe isso. Como é que você vai fiscalizar um contrato de uma empresa que tem sede no outro estado se você não consegue assegurar que ela tem uma representação no município? A maioria dos contratos, elas já estão com... Não, estou falando com o exemplo que Vossa Excelência colocou de escritório, né? Uhum. Porque, de fato... O município ele precisa prezar para que aquela empresa que ele está contratando tenha uma boa relação com ele. Então, como é que ele vai ter, se a sede é lá, como a antiga, era lá no Juazeiro do Norte, a OS da Saúde? E eu não sabia que tinha ou se não tinha sede representante aqui, porque é para ter. Se não tinha no contrato anterior, foi uma falha no contrato. Mas na licitação, quando você está contratando, você pode colocar sim a cláusula de que aquela empresa que tem sede no outro estado, no outro município, tem que implantar um escritório aqui na cidade. Se ela não tem condições de implantar, ela não concorre. Só concorre quem tem condições de implantar. É isso que a lei de licitação está impondo. Então, agora, sobre os carros, eu não tenho problema nenhum, sabe, vereador Vanderlan? Se for necessário retirar de pauta para ajustar o texto, importante, ampliar, importante, não tem problema nenhum. Eu só fico assim um pouco chateado, aí eu fico muito chateado mesmo, assim, quando algum colega vereador coloca tipo assim, é desleal. Não, pessoal. É desleal com o povo de Caucaia. Desleal com o cara que tem uma caçamba aqui, um caminhão aqui, que podia muito bem estar prestando serviço para o município, está vindo uma empresa de fora. Está entendendo? Porque ele tem que priorizar quem é daqui, Weiber, o caminhoneiro. Você tal. Fala sobre desse a placa mérito, de Caucaia. Mérito, como é que né? Nós vamos ter a placa? Não, só estou dizendo assim, o método. A placa. Na hora de cadastrar com o Detran. A placa é Mercosul. Não, é Mercosul, mas o cadastro do veículo é do município. O cadastro do veículo é do município. A placa agora é do Mercosul, mas o cadastro do veículo é do município. Tanto é que uma parte do IPVA, a vereadora Germana sabe que é da Cefaz aqui, uma parte do imposto do IPVA fica no município. 50%. Então, 50%. O que nós estamos discutindo é exatamente isso. Agora, em segundo lugar, volta o Weiber Tapeba e ele apresenta o projeto que eu falei anteriormente aqui sobre o aluguel de carros. E também apresenta outro projeto de lei dele, que é sobre aqueles canudinhos que a gente usa, né, inocentemente, mas sendo de plástico, vai prejudicar a natureza. Deixa aí que o vereador explica tudo para vocês. Mais uma vez, vereador Weiber Tapeba. Eu já disse aqui, já fui bem claro, esse vereador aqui, já até indaguei aqui nessa casa, eu não trago para essa casa nenhuma mudança de rua.
Aqui são ruas que existem iluminação, mas não são conhecidas, nem tem um CEP, entendeu? Então, for nessa situação, eu trago essa casa. For mudança de rua, eu não trago. Tudo bem. Encerrada a discussão. Votação. Quem tiver de acordo, temos como está aprovado. Projeto de lei 36 e projeto de lei 37, Weber Tapeba. Em discussão. Presidente Danilo, gostaria de discutir rapidamente. Esse projeto de lei de nossa autoria, o PL 36, ele dispõe sobre a obrigatoriedade dos veículos utilizados para atender contratos com a administração pública municipal estejam registrados no município de Caucaia na forma que indica. Esse projeto ele está seguindo a mesma estrutura de um projeto de lei que virou lei em Fortaleza, de autoria, inclusive, do então vereador Acriso Senna, que agora é deputado estadual pelo PT em Fortaleza, já está vigorando lá. Então, a ideia desse projeto é que o município, quando for contratar algum tipo de veículo, ele deve contratar aqueles veículos que tenham placa aqui pelo município de Caucaia. Porque, se não for, você vai estar privilegiando veículos e até profissionais de fora. Então, a ideia é, você vai contratar que a caçamba, que o caminhão... Tem a placa aqui no município de Caucaia, o mesmo projeto funcionando em Fortaleza. Né? Então, esse é um projeto de nossa autoria para privilegiar, inclusive, os trabalhadores daqui. O projeto, quem leu, vai verificar que quando o município ele contrata esse tipo de veículo, ele tem, caso a placa seja de outro município, ele tem um prazo para ele se adequar. Não é já num ponto que ele vai entrar já contratando, né? Ele tem um prazo para ele transferir a placa para o município de Caucaia. Então, a ideia é que a gente consiga privilegiar, priorizar os trabalhadores aqui do município de Caucaia e também, tendo a placa aqui do município, o município vai ganhar porque, num pagamento do IPVA, que fica uma parte do recurso desse imposto no município, a gente tem a condição desse recurso ser investido para a política pública. O nosso segundo projeto, finalizo, o PL 37, é um PL... amplamente debatido, discutido e vinculante em dezenas de centenas de cidades no Brasil afora. Né? Então, é um projeto que ele veda a comercialização e utilização de canudos plásticos, exceto os biodegradáveis aqui no município de Caucaia. Muitos estabelecimentos já têm isso. Não tem muita diferença de preço, não tem, sabe, economicamente não tem um peso isso aqui. Então, a ideia é a gente criar uma consciência ambiental nos estabelecimentos comerciais aqui do município de Caucaia, para que, além da produção do resíduo, a gente também consiga proteger, principalmente, a vida marinha, porque muitos desses canudos acabam indo para os rios, lagoas, mares, e a gente tem visto aí tartarugas marinhas, por exemplo, sendo vítima desse tipo de material. Né? Então, são dois projetos que estão vinculantes em outras cidades. Deu exemplo desse primeiro, que é vinculante em Fortaleza, e esse outro em dezenas de municípios aí, Brasil afora. Para concluir o trabalho de hoje, o Weber volta ao programa e fala e diz que falta um projeto de contingência por parte da Prefeitura de Caucaia para a quadra invernosa. Todo ano chove em Caucaia, quando chove é uma desgraça, né? Todo mundo fica debaixo d'água. Então está faltando um plano de contingência, segundo o vereador Weber Tapeba. Vamos ouvi-lo? Weber Tapeba com vocês. Vereador Weber, com a palavra. Vereador Jotuelo, primeiro para dizer que esse tema que Vossa Excelência traz aqui é um tema instigante, tanto é que Vossa Excelência saiu aqui da sua cadeira e foi aí para a tribuna, porque cada um vereador quer partear. Problema de Caucaia, primeiro a gente precisa entender, chuva... É bonança, chuva é bonança. Com certeza. Caucaia é um município que possui uma área rural extensa e que nossos agricultores precisam da chuva para as plantações, para encher os açudes, as pequenas barragens. Agora, a falta de um plano, de uma política de mobilidade, uma política de saneamento, ocasiona esses resultados que nós estamos vendo aí. Isso aqui, não estou colocando que é da atual gestão, da gestão passada, são problemas de décadas do município de Caucaia. Falta de planejamento estratégico, de mobilidade, de saneamento, nós não vamos resolver agora. Eu lamento, sabe, vereador Jotuel, me solidarizo com todas as famílias que nesse momento estão, inclusive, desabrigadas. Caucaia sequer tem um plano de assistência, um plano de combate às enchentes. Vereador Jotuel, se o Rio Ceará, o Rio Maranguapinho se estender cada vez mais as águas entrar dentro das casas das pessoas... O município de Caucaia não tem um plano de dizer para onde é que essas famílias vão, como é que vão assistir. Nós aprovamos aqui na Lei Orçamentária Anual um negócio chamado reserva de contingência.
Vamos olhar nas últimas gestões se esse recurso ele foi usado para a sua principal finalidade, que é combater esse tipo de situação de enchente, de desastre. Não cumpre essa funcionalidade. E Vossa Excelência traz o assunto aqui do Parque das Nações, e eu me solidarizo também, recebi um monte de vídeo de lá, Parque das Nações, como tenho recebido de um monte de comunidade. Chega a ser, sabe, desrespeitoso o que tem acontecido no município de Caucaia. Na gestão passada, quando se discutia aqui a possibilidade de emancipação da Jurema, eu era, inclusive, um entusiasta. Dizia assim, rapaz, vamos ver se a gente consegue emancipar a Jurema para ver se sobra um recursozinho também para esse lado de cá da Caucaia, que é os investimentos, parece que quando chega aqui no centro da cidade não quer ir para lá não, sabe? Para aquele lado de lá. E isso é muito ruim. Vossa Excelência começou fazendo alguns questionamentos sobre o programa da... A vigência desse empréstimo é de 5 anos. Nós estamos no 4º ano desse empréstimo. Estou até preocupado, porque tem algumas obras aqui que são obras que envolvem uma complexidade. Quarto ano. Nós estamos numa complexidade muito grande desse programa, que tem obras como o viaduto, aquele viaduto de lá. É um negócio que vai demorar demais ali para você começar e terminar a obra. E o prazo está avançando, né? Se for feito, né? Pode renovar? Como é que funciona? As ruas que foram contratadas, pode mexer nisso aí? Porque eu lembro que tinha um mapa na CEINFRA, e esse mapa eu via lá quase a totalidade das ruas do Metrópole contempladas, quase a totalidade das ruas do Potira contempladas, quase a totalidade das ruas do Araturi que estavam contempladas. E eu olhava para o restante da Caucaia, um vazio muito grande na 020 e na 222. E o que é que a gente assistiu nos últimos anos? É que quando uma obra, uma rua chegava num Potira, no Parque Potira, no Araturi, você conseguia fazer várias ruas ao mesmo tempo naquela localidade. Aí eu vou dar um exemplo da Geneguaba agora, que está também dentro do buraco lá, várias ruas dentro do buraco. Foram lá, fizeram uma única rua, que é a rua Zelando Nogueira, e abandonaram, saíram da comunidade. E eu imaginava que, chegando na Geneguaba, no Capão, seria continuar naquela região. E não aconteceu isso, né? Então, eu acredito que está tendo problema de planejamento. Até conversei com o presidente Danilo agora há pouco, aqui nos bastidores, a necessidade de a gente conversar com o secretário, dizer que votei a favor e votaria de novo. Se chegar uma proposta de empréstimo aqui, dentro da Câmara de Vereadores, com transparência, dizendo quais são as ruas, as regiões que serão contempladas, terá o meu voto favorável. Agora, na gestão passada, mesmo votando favorável, quem é da legislatura aqui, o Neto, a Germana, o Messinho, eu colocava que não, o termo que eu usava era que não havia democratização na hora de definir a prioridade das ruas. Reclamava isso aqui, era aqui na Câmara, na reunião com o secretário, na reunião com o prefeito sobre essa questão, né? Então, que precisa no município de Caucaia? Investimento, precisa democratizar as ruas para que as comunidades elas sejam assistidas. E com relação ao atual contrato, vereador Jota, já insisti nisso e vou reforçar de novo. A gente precisa saber quem é a pessoa que está na frente da UGP, precisa a pessoa vir aqui prestar conta do que foi feito, do que está previsto, do que estão fazendo, um balanço geral, pendências, falarmos sobre garantia, porque o vereador Ricardo Cordeiro falou que tem uma lei municipal de 5 anos. Na realidade, essa lei é uma lei federal que assegura que a garantia da rua ou de qualquer obra pública é 5 anos, uma escola, um posto de saúde, a rua. Porque o que está acontecendo lá no Tabapuá lá... A lagoa está se acabando. Também, e a lagoa está se acabando. Viu? Precisa resolver isso daí, né? Então, eu queria prestar minha solidariedade às famílias que estão passando dificuldade nesse período de quadra invernosa. Águas invadindo as casas, ruas intransitáveis. E o município de Caucaia, infelizmente, não tem um plano de combate a essas enchentes. Não tem um plano de mobilidade. A gente precisa resolver saneamento básico, pavimentação, para que as pessoas consigam viver com dignidade. Eu finalizo dizendo o seguinte, Jotuel. Tem comunidades que é penalizada 2 ou 3 vezes. É penalizada porque não passa o ônibus, aí tem que vir a pé para um lugar que passa o ônibus. E quando vem a pé, tem que passar com água na cintura, né? Então, essas pessoas aí, minha solidariedade, que a gente consiga reverter essa situação algum dia e essas pessoas tenham dignidade. E assim a gente conclui o nosso trabalho hoje, terça-feira. Amanhã, quarta, estaremos de volta aqui para apresentar mais um trabalho para vocês na TV Caucaia. Inscreva-se no nosso canal, dê um like nesse vídeo. Se quiser falar com a gente, interagindo, nosso telefone, o WhatsApp é o 98644-4005.